Eleita na onda ultradireitista de 2018, a desconhecida senadora Soraya Tronic, que agora concorre à presidência da República pela União Brasil, virou o alvo da fúria bolsonarista nos últimos dias. Após a sua participação no debate na Band, no domingo, quando ela chamou o presidente da República de tchutchuca, a candidata do Mato Grosso do Sul passou a sofrer violentos ataques nas redes sociais. Diante das ameaças perigosas, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, do PSD de Minas Gerais, ofereceu, nesta quinta-feira, dia 1º, reforço da Polícia Legislativa para garantir a sua segurança. Soraya Tronic prometeu, no debate, entregar muita coisa sobre o fascista no poder e agora teme pela sua vida. Ela já conta com a proteção da Polícia Federal e terá agora o reforço da segurança do próprio Congresso Nacional. Um dos seus maiores detratores é o filhote 01 do presidente da República, o senador Flávio Bolsonaro, também apelidado de Flávio Rachadinha, das mansões e tal. Após o debate da Band, ele fuzilou a ex-colega. Você que também nunca tinha ouvido falar da candidata Soraya, assim ela foi eleita, a senadora de Bolsonaro. A história já mostrou como o eleitor trata os traidores, tuitou o filhote. De imediato, Soraya Tronic respondeu nos próprios comentários da postagem. Fui sim eleita com Bolsonaro acreditando nas bandeiras de combate à corrupção. Logo após, me decepcionei por completo, começando por você, Flávio, que me ligou aos berros exigindo a retirada da minha assinatura da CPI do Lava Toga. Jamais me curvarei a vocês, seus traidores da pátria. Escreveu. Como lembra a Folha de São Paulo, Soraya se elegeu na onda bolsonarista após ganhar destaque por suas críticas à ex-presidenta Dilma Rousseff. Ela foi aluna de Simone Tebet no curso de Direito em uma universidade privada em Campo Grande. Ela é casada com Carlos César de Lima Batista, tesoureiro da União Brasil no Mato Grosso do Sul. A família comanda uma rede de motéis na capital, em Campo Grande. Fecha aspas, essa foi a breve biografia apresentada pelo jornal.